Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Este é um espaço de consciência, fé viva e transformação interior. Hoje vamos falar sobre uma das frases mais poderosas já ditas por Jesus. Segundo a tua fé, assim será feito. Mateus 9, versículo 29. Essa frase não é apenas espiritual. Ela é uma lei. Uma lei que governa a realidade. Aqui está a verdade que poucos compreendem. Deus não responde ao pedido. Deus responde ao nível da crença. E quando essa crença é verdadeira, profunda e viva, tudo se torna possível. Jesus ensinou algo revolucionário. O reino de Deus está dentro de vós. Isso significa que Deus não está distante. Não está fora. Não está separado. O templo de Deus habita dentro da consciência humana. Quando você entende isso, algo muda profundamente. Você para de implorar e começa a acessar. A fé não é convencer Deus a agir. A fé é alinhar a mente humana com a verdade divina que já existe dentro de você. Fé verdadeira não é esperança. Não é desejo. Não é repetir palavras vazias. Fé verdadeira é estado interno. É quando a mente, o corpo e a emoção entram em acordo com uma única verdade. Isso já é meu. Quando Jesus disse, segundo a tua fé, ele estava dizendo, segundo o que você aceita como real dentro de si. A fé funciona como um campo vibracional. Aquilo que você acredita com convicção. Ajusta seus pensamentos. Ajusta suas emoções. Ajusta sua vibração. Ajusta sua realidade. A mente não é apenas um lugar de pensamentos. Ela é um instrumento criador. Tudo o que você vive hoje. Relações. Saúde. Prosperidade. Limitações. Nasceu primeiro como um estado mental. Jesus sabia disso. Por isso, antes do milagre, ele perguntava: creis que posso fazer isso? O milagre não acontecia pela mão de Jesus. Acontecia pela fé ativada dentro da pessoa. A mente alinhada com Deus cria vibração. E a vibração molda a matéria. Porque existe uma diferença entre dizer que acredita e ser alguém que acredita. Muitas pessoas querem mudança, mas continuam vibrando medo, dúvida e passado. A fé verdadeira exige soltar o controle, silenciar a mente reativa, abandonar a identidade da falta. Enquanto a mente diz, não é possível, a realidade responde exatamente isso. Deus nunca diz não. Ele apenas diz, segundo a tua fé. A fé verdadeira nasce em 3 níveis. 1. Silêncio interior. A fé cresce quando a mente para de brigar com a realidade. Silenciar é confiar. 2. Limpeza das crenças. Tudo o que contradiz a verdade divina precisa ser dissolvido. Medos, culpas, memórias e julgamentos bloqueiam a fé. Aqui, o Ho'oponopono é essencial. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. 3. Assumir o estado do realizado. A fé verdadeira vive como se já fosse. Pensa como quem já recebeu. Sente como quem já é. Esse estado cria uma vibração que o universo não ignora. Agora, faça isso. Feche os olhos. Respire profundamente. Diga internamente: o templo de Deus vive em mim. Minha fé cria minha realidade. Segundo a minha fé, assim é feito. Visualize aquilo que deseja como já resolvido. Sinta gratidão. Sinta paz. Sinta certeza. E repita em silêncio: minha fé cria minha realidade. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé cria minha realidade, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Permaneça nesse estado por alguns instantes. Obrigada. Tudo é possível porque Deus não está fora de você. Tudo é possível porque a fé é uma chave interna. Tudo é possível porque a realidade responde à consciência. Jesus revelou o segredo. Agora você compreende. Segundo a tua fé, assim será feito. Se essa mensagem falou com seu espírito, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Aqui seguimos juntos, despertando a fé viva, a consciência divina e o poder interior. Com amor, luz e verdade. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!